É passe de bola para cá, uma cesta ali e toda essa correria aí faz parte do bom entrosamento. Palavra de ordem que a equipe do Ituano Basquete vem aderindo durante o Campeonato Paulista. E não é à toa que o time vem colhendo bons frutos. Então, a continuidade do trabalho é um time que já está um ano junto, né? Então, isso aí foi um ponto muito positivo por parte da diretoria do Ituano, né? Olha, eu acho que a gente, desde o começo do Campeonato Paulista, a gente estava trabalhando para conseguir terminar em primeiro lugar. Então, apesar das duas derrotas, foram dois jogos que a gente foi bem mal, assim, ofensivamente e defensivamente também, mas não tirando o mérito dos outros times que souberam aproveitar. Na última partida, o Ituano venceu o Veracruz de Campinas por 66 a 58. O Ituano Basquete terminou a primeira fase da competição na liderança. De 10 jogos, obteve 8 vitórias, o que lhe rendeu a vantagem de decidir os jogos em casa, em casos de mata-mata. E o feito pode ser decidido contra as equipes de Araraquara ou Catanduva. Agora é outro campeonato, né? A gente fala que quando começa o playoff é outro campeonato, e lógico, a gente jogar do lado da nossa torcida é sempre bom, é sempre um incentivo a mais, é o sexto jogador. Embora eles não coloquem a cesta, né? A bola dentro da cesta, mas é um incentivo a mais. Acho que os torcedores de Itu têm comparecido em peso aqui. Acho que desde o começo do projeto é um dos lugares que tem tido mais torcedores e tem apoiado bastante. A gente tem sido bem benéfico para a gente. Enquanto o campeonato não continua, por aqui, nada de folga. Estamos tendo essa semana sem jogo, né? Não de folga, mas de trabalho, né? Quinta-feira vamos fazer um amistoso contra o masculino sub-19 de Itupeva, que é para não ficar uma distância muito grande sem jogos, para elas irem mantendo esse bom ritmo que elas estão. E na quarta-feira que vem iniciaremos o nosso playoff de semifinal. Com o ambiente dos melhores, as jogadoras seguem com o tal entrosamento a todo vapor. Nós vamos realmente melhorando elas tecnicamente, né, que é a parte individual. Então, a melhora delas individualmente foi significativo, né? Então, isso é consequência de um trabalho, né? De um trabalho que é feito diariamente, que é feito com muita competência e muito esforço por parte delas. Ah, com certeza. Eu acho que dá para ver que o time é outro time comparado com a liga, né? A gente está treinando muito, a gente fez uma preparação bem intensa. Então, acho que isso refletiu na quadra, refletiu até no entrosamento da gente. Então, é continuar com esse entrosamento. As meninas que chegarem aí depois, a gente acolhe, a gente tem que botar aí no conjunto, porque a gente, no final do conto, a gente vai precisar de todo mundo. É uma por todas e todas por uma, né?